Fala aí, povo. Bom, banana daqui. Hoje eu vou falar da variação da classe que eu já falei antes, que é a Hotel Rogue. Eu tenho duas variações dessa classe, no caso eu tenho a Hotel Adventure e a Hotel Fortune Sake. No caso, a Adventure é da raça humana, a Fortune Sake é da raça dos anõezinhos, né? E ele ainda possui duas variações que eu não conheço, que eu não tenho, né? Que é a Hotel Windrider, que é a do Elfo Branco, e a Hotel Ghost Sentinel, que é a do Elfo Negro. É uma classe totalmente voltada para o ataque, né? Um DD, no caso um damage dele. Ele é bom pro farm solo, assim. Já pro farm em grupo ele é um pouco ruinzinho, né? Vamos dizer assim. Mas não é tão ruim assim. O fato de ser assim mais fraco por ter poucas skills de área, né? Bom, aqui tá os status dela. Dessa vez eu vou gravar com o gráfico no baixo para não ficar aquele monte de efeito atrapalhando de ver o boneco. É, deixa eu falar aqui primeiro. Bom, eu ainda não tenho skill do level 101, né? Essa aqui é do level 101, ó. Parece que é um bluff em área, né? Parece que essa hotel aqui ela é um pouquinho melhor do que a Adventure para farmar em grupo. Porque ela tem uma skill a mais em área e tem esse bluff em área aqui também, ó. E essa daqui é a skill do 105, eu ainda não peguei. Bom, ela tá bem padrão, ainda não encantei nenhuma skill. E os itens estão para padrãozão também. Bom, as skills ativas, as físicas, né? São praticamente as mesmas. O stab dá um dano pelas costas, deixa sangrando. Heartbreak dá um dano. Danozinho bom e. E aquele lance, né? Ela aumenta a velocidade, aumenta a evasão, velocidade em 40 pontos, evasão em 5 pontos, aumenta o power attack crítico da mage. Pelos lados, né? E por trás, em 30%. E ela pode dar o half kill, né, que é aquele danozinho maior que deixa o mob na merda. Crítico ou overhit, né, quando mata dá um hitzinho mais alto.
Dá mais XP, isso parece ouvinte. A Shane Blow, ela aproveita o sangramento da Bloodstab para dar um dano maior, né? Se o cara estiver sangrando, ele aumenta a força em 20%. Barra de Ofineus é aquela skill em área que abaixa a speed em 100 pontos e não deixa os caras usar hidden, né? Se esconder, no caso, por 5 segundos. Clone Attack, ela faz 3 clones pra ajudar ela a dar dano, né? Field Plunder, deixa eu ver aqui. É um blow também, né? É, com esse item aqui, ela pode ter uma chance de tirar um item do inimigo. Esse hotel é bom por causa disso, né? Ele te dá uma chance de roubar um item. E com isso você pode fazer uma graninha com ele boa. A Reverse Plunder também é um outro blow. Essa daqui é em área, né? A Wild Plunder é em área. E a Reverse Plunder, ela é single target. E ela também pode roubar o item também. Como vocês podem ver, a em área ela tem um dano menor, né? Porque já que ela atinge vários bichos. E a single target ela tem um dano maiorzinho. Como vocês podem ver, ela tem a mesma mecânica da outra, né? Com ela tem skills para fazer o mob desistir de bater em você. No caso aqui, o Shadowhide, você se teletransporta para um lugar safe. No caso aqui, foi praticamente 1 metro de distância do mob e ficou invisível. Usei skill errada, peraí. Vai de novo. Ué, cadê ela? Não tá vindo não. Pegaram ela pra bater. Ixi. Ela também finge de morto. Com o Shadow Fake Death. É praticamente a mesma mecânica da outra, só que um pouquinho mais simplificado. E tem também o Silent Step, né, que faz ela ficar inatingível no caso. Os mobs agressivos não veem ela. No caso, você pode andar no meio dos mobs agressivos lá que eles não vão te ver. É claro que se você atacar eles, eles vão te ver, mas se você não atacar ninguém e só passar, há uma grande chance de só mob elite e boss. Boss não tem jeito, não. Boss te vê de qualquer jeito. Então, de boss não tem pra onde correr. Bom, já expliquei a mecânica do hotel. Já falei sobre as skills físicas, né? Agora eu vou falar sobre as reinforcement skills. São, no caso, os buffs, né? Os famosos buffs. Incluídos buffs que você dá em outros, recebe de outro. Ou self-buffs. No caso, a Shadowhide já falei, né?
Ela te teleporta pra frente. O inimigo a uma distância de 250. E entra no modo stealth, né? Que é o modo. Por 20 segundos. Que é o modo escondido, né? Que o pessoal fala. Finalmente o Vazio. Por 30 segundos ela aumenta a evasão em 40 pontos. A MDF em 100%. E a evasão de skill física. Caso a chance de você receber uma skill física. Não, não, não é isso não. Oh, skill Evasion Rate 50%. Aumenta debuff e resistência também em 50%. E se você recebe um dano adicional, a chance de o cara ser cancelado, no caso, se o cara tá com o teu target, ele te dá um dano adicional, tem a chance dele perder o teu a tua seleção, no caso, o teu target. Bom, e se você morrer, parece que tem um bônusinho aqui, ó. Evade Death will be. Caso a morte, evasão da morte vai ser ativado. Será que ela revive? Mas tem que estar com a skill ativa, né? Parece. Depois eu vou testar isso. Aqui, ela já pegou um argumento Stone Cristal aqui com a Pandora. Com a Reverse Panda. Tá vendo aqui? Thunder. Então a Shadow Dash. Por 120 segundos ela aumenta a tua velocidade de 72 pontos. A evasão em 16 pontos. E ainda recupera o seu HP. Em 49 pontos. Angel of Death por 30 segundos aumenta os Dead Attack Success Rate. No caso, a chance dos seus blows funcionarem em 45%. Aumenta também Skill Power em 15%, Accuracy em 8 pontos. A evasão em 40 pontos. E ainda te defende contra 7 debuff ataques. No caso, se a pessoa tentar te soltar uma magia que cancela, ou que te deixa dormindo, ou a root que te prende no chão, no caso, ela pode soltar 7 magias dessas que você vai se safar delas. A Counter Flip. Ela faz uma pessoa que te der um golpe melee, no caso um soco, uma facada, uma espadada, cair no chão por 15 segundos. E ela cancela a contestância. Eu acho que esse aqui não tem contestância. Tem contestância sim. A contestância, ela por 10 segundos. Ela por 10 segundos evade skills de ataque, né? De ataque físico. E tem uma chance de voltar pro cara 80% do dano. Aqui tá o self buff dela, né? Dessa classe, o Coin of Mopi. Eu acredito que esse aqui é o pior debuff que existe, né? Porque ele gasta dinheiro.
Você precisa pagar 7.777 Adena para você poder ativar essa skill. Ela dá um debuff em grupo. Tem a chance do debuff pegar ou não, e eu não entendo direito como é que funciona, mas eu sei que às vezes os personagens ficam cabeçudos. É com a cabeça um pouco avantajada, né? Então, ela aumenta o P ataque e o M ataque. O power, a skill física e a skill mágica. A força da skill física e da skill mágica. Ou aumenta a cabeça, como está escrito ali, ó. Or increase head. Head size. E a PDF e a MDF, né? Quer dizer, ela pode dar bônus de P-Ataque ou bônus de defesa. Mas também gasta 7.777 de Adeno. Desligar aqui para não ficar gastando. Bom, agora vem os buffs de humano aqui que você ganha quando completa level 85, né? E esses buffs eles gastam Ori, Spirit Ori. Caso você quiser se buffar, tiver grana e quiser se buffar com ele, você nem precisa nem criar um Enchanter. Mas caso você não queira gastar grana, é melhor você ter um Enchanter na parte para buffar o teu personagem. Agora aqui são as Waking Skills, né? No caso as skills de enfraquecimento, mais conhecidas como debuffs. A Paralyse Shadow prende a pessoa no chão, é tipo um root por 5 segundos. Parece que quando você fica preso por 5 segundos, ela se torna, você se torna completamente paralisado por mais 5 segundos, se foi isso que eu entendi. A Shadow Chase, ela te teletransporta para trás do mob. Ela te teletransporta para trás do mob do inimigo, né? E aplica um stun de 3 segundos. Essa skill ela tem um reuse bem rápido, então é bom você encantar ela com chance. Tentar colocar mais de 10. Que é uma ótima skill, você vai usar sempre. É uma das skills que você vai mais usar no seu hotel. Aqui nós temos a Poison Swamp, que é a piscina de veneno, né? É igual a Shinas de Shawn do Hotel Adventure, né? Não sei porque eles mudaram o nome. Não sei porque mudaram o nome. Então, deixa eu ver aqui se ela é diferente. Ela dá dano em área de quem tiver no círculo, né? Tipo uma dengue área, uma área de perigo, né? Ela baixa o P-Ataque em 23%, a PDF M10 em 10%, a velocidade, no caso o Movement Speed, é a velocidade que você anda. É, você perde 50 pontos de Speed. E se você for um tanque, você perde
Tem que o Is, né? Tem Is que também usa escudo, no caso. É, o Ti Maestro também usa escudo. Alguns reales também usa escudo, no caso, vai perder também 50 pontos de Shield Defense, no caso, a defesa do escudo, né? Ah, e também não pode usar mais que skill, ó. E você não pode se esconder também. Com mais trick, deixa eu ligar aqui de novo a macro. Com mais trick, ela aplica confusion no alvo e nos alvos que estiverem próximo a ele. Por 20 segundos. E abaixa o M ataque em 16%. O M critical rate em 13%. E o M critical damage em 13%. Bom, a Shadow Flash é como se fosse uma Shadow Chase, né? Ela te teletransporta para trás do inimigo. Aumenta o teu P ataque. Critical damage. Não, ela aumenta o P ataque critical damage recebido, no caso, em quem você deu ela vai receber 30% a mais de critical damage por 10 segundos. E também não deixa a pessoa recuperar o HP em 50%. Quer dizer, se o Reale der uma skill no cara de 100 de HP, ele só vai recuperar 50. Aí você também, se for um arqueiro, aqueles arqueiros safados, ele não vai poder usar raid, né? Ou aquela Erteia Mage, né? Também não vai poder se esconder. Troll Dagger, ela dá um danozinho single target, é bem fraquinho o dano, só pra chamar o mob mesmo. E ela baixa a velocidade em 180% por 10 segundos, ou 180 pontos. É bem interessante essa skill, que ela deixa o mob lentinho. Ah, não pegou, sacanagem. Bem forte essa classe, você consegue matar os mobs aqui sozinho. Se tiver um Reale, ajuda bastante também, porque sem Reale vai ser um pouco difícil, né? Que os mobs aqui são 106. Bom, Troll Pulse Needle, ela joga uma agulha de veneno. E pode ter uma chance de cancelar o que o cara estiver fazendo. Por exemplo, o cara estiver castando uma skill fortona, tu estiver no target dele e você vê a barra de skill lá enchendo, é você jogar isso aqui que vai cancelar. É interessante essa skill aqui, é muito boa para você chamar a atenção dos inimigos também. Nessa skill aqui, no caso, a Gel Bone Blow, ela dá um socão, derruba o cara no chão. Por 2 segundos.
A Flash Bluff é igualzinha do Adventure. Ela faz o seu oponente virar de costas para você por 3 segundos. A Flash Dagger. Essa skill aqui faz o oponente não poder te dar target por 3 segundos. E a Critical Wound é a outra das skills que você vai mais usar com seu Attell. Então é bom você encantar ela com chance. Pelo menos até 10 vezes. A minha no meu hotel Adventure eu consegui colocar lá mais 5, eu acho. O bom dessa classe é o barulho dos blows estourando. É muito bonito. Muito gostoso e gratificante de escutar. Bom, agora que a gente tem as skills de clã. Hero e Mentoring, né? Bom, eu não sou Hero, então não tenho nenhuma skill de herói, eu só tenho skill de nobre e de mentor. O nobre ela previne você de perder os buffs quando você morrer. É, sumo CP Potion, ela faz isso, ela sumona 20 top grade CP potions, mas consome 500 soul stone cada 20. Essa aqui é uma skill de guerra de castelo, de Sieg. A skill de revelação que eu peguei foi a Savage. A segunda skill de revelação que eu peguei foi a Undying Will. Mas você pode pegar aquela de elfo negro que desabilita o target também, que ela também é muito boa. E é melhor do que essa daqui para PVP, caso que faz o inimigo perder o seu target, né? Belief of the Exalted, ela é tipo um teleportezinho. Ela faz você teleportar para a posição do seu amigo que está no seu grupo. Mas essa pessoa não pode estar tá atacando, né? Tem que estar tá paradinho, senão não funciona. Agora aparece, cadê? Esse não, meu filho. Eu transportei para próximo do Reale. A Blessing of the Exalted é uma nobre em área. Ela dá previne você de perder o buff quando morre, só que ela dá na PT toda. Todo mundo que estiver em parte contigo vai receber. Sumo Battle Potion, ela sumona as poções de batalha, né? Sumona 5 Battle Kick Healing Potion e consome 40 Cristal R. E Favor of the Exalted é o buff de Exalted que dá o bônus de XP e SP por 1 hora de 10%. Bom, no caso ela não tá mentorando ninguém, então ela não tem a buff da rosa, nem nada de mentoring aqui. Aqui são as skills de item.
Como eu tenho esse Dragon Shift equipado aqui, ele me dá 3 skill. Essas 3 skills estão aqui. As outras skills são dos outros itens. E o mais interessante aqui é o Darwin Craft, né? Que é o som de fazer item. Como ela é anão, ela faz item. Só que no caso com a main classe, né? Essa daqui é a dual classe dela. Ela tá de Hotel Fortune Cirque na dual classe. E tem também o Common Craft, né? Que você pode craftar item usando recipes até level 10. Do level 11 para cima, só o craft de anão que crafta. Como você pode ver que já tem bastante coisa registrada, né? Dá para você fazer bastante coisa com craft normal, né? Que todo mundo consegue craftar. Aqui estão as skills de se esconder, né? As skills alternadas. E aqui estão as skills de transformação. Faz ela sumando um cavalo. Bom, já falei das skills de revelação, né? Então vou falar agora das skills de certificado. Eu peguei level 1. Physical. Ela aumenta o seu power attack em 9% e abaixa a defesa em 6%. A power def e MDef em 6%. Peguei também o Berserk Rage, né, que tem uma chance de aumentar o P ataque em 27% durante um ataque. Como esse personagem aqui ele é full ataque, eu não estou me preocupando muito com defesa. Então eu peguei tudo voltado para o ataque. Bom, aqui estão as skills de clã, de item e de exalted, né? No caso, as passivas. Bom, a árvore de habilidade eu peguei a mesma do Adventure. Eu coloquei level 4 na Berserk Might. Botei level 4 na Berserk Elemental Ataque. Coloquei level 3 na Berserk Focus. Level 3 na Berserk Death Whisper. Level 1 na Berserk Eagle. Level 2 na Berserk Battle. Level 2 na Berserk Fire. Level 1 na Berserk Skill Reduction. E level 1 na Berserk Divine Attack. Bom, os itens que eu estou usando é a máscara de veterano que você ganha quando completa, quando se torna mentor, né? Depois do level 105. A Secret of Authority, né? Que é baseado em ataque. Você ganha também nas quests principais. Quando você vai upando, tem vídeo aí no canal de como consegue esse Secret. É só você fazer as quests principais, você ir fazendo que você vai. Uma hora eventualmente você vai ganhar um. O 7 é o 7 Exalted, né? Exalted
Nether Helmet, né, que é uma versão um pouco mais forte do Eternal. Eu peguei o Light completo. A capa é a capa do Exoted. O cinto é o cinto do quando você se torna mentor, que você ganha. Na Joyce ele tá um pouco fraquinho ainda, ele tá com a Paulina, né, que é do level 85. Consegui um Atlas, tá zerado. Essa joia aqui você consegue ela se tornando mentor, né, no level 105. Depois dá pra você comprar com os pontos, com as moedas de mentir, né. Caso colocar quando você mentora alguém, se torna mentor de alguém, ele vai evoluindo de level, você vai upando level, você vai ganhando uma moedinha. E com essas moedinhas dá pra você comprar outro desse. A blusinha do dragão, né? A Dragon X também ganhei na Quest Exalted. O Left Bracelet é também da Quest Exalted. Junto com a fadinha que você ganha upando, né? Fazendo quest. As quests principais. O Right Bracelet é o também que você ganha na quests principais. Eu consegui um Longing Exalted, né, que teve um evento de moeda. Aí você juntava 1.000 moedas e trocava as moedas por essa Longing aqui. Então eu praticamente peguei ela fazendo Exalted também, né? Não sei se é possível pegar ainda, acredito que não. Então, o Exalted Talismã aqui eu peguei na Quest Exalted também. E esse Veneno Level 1 aqui eu também peguei fazendo quest. Bom, o broche de 4 slots eu também peguei ele na quest principal. A joia de level 3 eu peguei fazendo quest Exalted. Como vocês podem ver aqui, quando eu preciso de defesa eu equipo a Pearl. Como eu tô farmando aqui e tem um tanque aguentando as pancadas, eu coloquei o pau level 3 num lugar para dar um dano elemental a mais. Deixa eu dar uma olhadinha aqui na minha cola. Bom, já falei dos itens, agora eu vou falar um pouco da caixa de mago. Bom, essa daqui é a macro que eu uso para farmar solo. Então, o que que ela vai fazer? Ela vai usar Shadow Chase para voar nas costas do inimigo. Vai usar Critical Hold para debuffar. Vai usar Heartbreak para se auto-buffar, né? Ela dá um self-buff quando usa o Heartbreak. Dá o Reverse Plunder para roubar o item. Dá o Flash Bluff pra virar o mob de costa pra ela. Depois dá o Shine Blow de novo e o Clone Attack, quando ele rodar, ela vai usar de novo. Caso vocês quiserem farmar solo com o Hotel e quiserem copiar a macro, ela tá aí. Só pausar o vídeo e copiar.
Ela acabou de ativar o Anzio of Death, né? Então, como vocês podem ver, essa macro ela come MP. Então é bom vocês terem um Realia na sua, no seu grupo. Ou um Wiz Enchante Elfo Branco, né? Que é o. Esqueci o nome da classe, meu pai. Mas é o Wish Word Muse, que é o Enchanter que dá a MP, mas acredito que ele não consegue suprir o gasto de mana desse hotel, né? Como vocês podem ver ali, ó, tá comendo a mana. Geralmente esse hotel ele é ruim por causa disso, gasta muita mana. Mas é só você remover algumas skills que fica melhor. Então essa daqui é a macro que eu uso para dar assistência, né? No caso macro de assist. Caso ela vai pegar o target de quem tiver com a estrelinha na cabeça. No caso o tanque. Sempre que o tanque bater primeiro, ela vai esperar rodar a macro. Assim que ela der target token 1 ali, como vocês podem ver, barra target token 1, ela vai pegar o target do tanque e já vai voar no Shadow Chase. Então, essa daqui é a macro que eu uso para farmar um assist, né? Como vocês podem ver, ela não tem o bluff, só tem as skills padrão mesmo. Não gasta muito MP, mas eu recomendo vocês terem um Enchante Show de Muse na PT ou um Realia, né? Porque para suprir o MP que vai gastar. Vou deixar a macro aí um pouquinho na tela, aí vocês dão um pause no vídeo, copiem a macro. Caso vocês quiserem. E é isso aí, hoje a gente falou do Hotel Fortune Seek, né, que é uma das duas variações de hotel que eu tenho, Hotel Rogue, é a variação da raça anão. É o Feature dela que ela rouba item do inimigo, além de das mecânicas de hotel, né? Que é usar faca, no caso dag ou dual dag. Anteriormente ela usava clava e escudinho, né? Só que nas crônicas novas ela foi se transformada em um dagger também. O que tornou a spoilerzinha, né, que é como a gente chamava ela, né? Ser transformado em Dag, eu acredito que transformou a Telzinha em um dos melhores classes para PvE. O ruim é que ela gasta muita mana, né, mas você resolve isso usando menos skill, ou colocando um Realia que para curar a mana atrás dela correndo, né? E tá aí, uma das melhores classes para PvE do jogo. Hotel Rogue. Eu gosto muito de jogar com essa classe aqui. E além de ser boa para dar um dano bom, ela também rouba item do mob, né? Quer dizer, depois de 1000 itens você consegue trocar por causa desse item aqui que eu consegui. Depois de 1000 colecionados, você consegue trocá-la por uma pedra de argumentar. Vendo ali, ó. Cristal que pode ser trocado por várias Argument Stones. Spirit Stones.
Eu já farmei aqui lá em HB e na cratera de Vorital e sempre cai esse item aqui. Fiz M aqui, ó. Acertar aqui o HB que eu digo é aqui, ó, Delete Magic Circo. É um dos primeiros lugares que você vai fazer a sua quest Exalted, né? Então aqui você dropa muito daquele item lá também. E depois é só trocar ele pelas pedras de argumento ou os Spirit Stone. Bom, espero que ajude vocês a conhecer um pouquinho a classe aí, né? Hotel Rogue, essa foi o vídeo do Hotel Fortune Seek. Espero que o vídeo ajude vocês aí a configurar macros de vocês. Eu vou terminar o vídeo por aqui, pessoal. Fui.